Muito bem, pessoal. Estamos aqui novamente para mais uma das lives que compõem a Oficina de Produção de História em Quadrinhos Autorais, uma contrapartida à Lei Aldir Blanc, que se faz possível por meio de recursos advindos dessa lei e que conta com o apoio da Secretaria de Cultura de Hortolândia, Prefeitura de Hortolândia, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo e Governo Federal. Muito bem, estou aqui só fazendo uns pequenos ajustes para garantir que estamos todos bem encaminhados. Para quem estiver chegando agora aí na live, peço que me deem um feedback de áudio e de vídeo, por gentileza. Saber se vocês estão me vendo bem, se estão me ouvindo bem. Vale frisar que, além do canal do YouTube da Secretaria de Cultura de Hortolândia, essa transmissão ao vivo acontece simultaneamente na minha página do Facebook, em Rafael Giraldelli Artes Visuais. Para quem não segue a página, fica aí a dica. E para quem já segue, fique atento, atenta às novidades que surgirão ali no decorrer dos próximos dias, não só referentes a essa atividade em específico, mas em decorrência de outros projetos aí que estão para ser divulgados muito em breve e que prometem revelar bastante coisa bacana, assim, né? Muitos deles também tornados possíveis por intermédio da Lei Aldir Blanc implementada aqui no município de Hortolândia. Então, sem mais, né? Fazendo daí o devido agradecimento às instituições, né? Às partes que, enfim, tornaram a liberação desses recursos possíveis para a realização desta e de muitas outras atividades que estão sendo divulgadas também no canal do YouTube da Secretaria de Cultura de Hortolândia no decorrer desses últimos meses, né? Gostaria de começar a nossa atividade, né, com a temática que havia mencionado para esse terceiro encontro específico, que diz respeito às nossas ferramentas possíveis de trabalho, né? Como que nós, enquanto criadores de histórias em quadrinhos, podemos nos apropriar de determinadas técnicas, de determinadas ferramentas e ter a devida liberdade para utilizarmos tais ferramentas, desde que elas tenham a ver com a nossa ideia central, com a história que desejamos contar, mas que, acima de tudo, a gente saiba que a liberdade de se trabalhar com uma ou mais técnicas é totalmente possível. Sejam elas técnicas que advêm do meio tradicional, sejam elas daí próprias dessa digitalidade na qual todas nós estamos imersos aí, especialmente nesses últimos tempos aí de pandemia, né? Então, o que eu farei basicamente nesse encontro é falar bem menos, em termos de teoria, fazer uma apresentação muito sucinta dessas possibilidades e já partir direto para uma demonstração do meu processo de trabalho utilizando o software livre Krita, né? Um software de desenho e de pintura digital gratuito, multiplataforma, de código aberto. Existem versões dele possíveis de ser instaladas, né, tanto para os sistemas Windows quanto macOS, e há também desenvolvimentos no sentido de se desenvolver, né, aplicativos para Android, pelo menos no primeiro momento. Então, como vocês verão no decorrer dessa minha demonstração, é um software bastante versátil, que tem uma curva de aprendizado relativamente fácil de aprender, especialmente em comparação com outros softwares livres, né, voltados à pintura digital. Carrega-se muito preconceito em relação a esses softwares, por muitos considerarem softwares de difícil assimilação, softwares com uma série de funcionalidades um tanto burocráticas, se comparadas às soluções proprietárias.
Mas no caso do Krita, vocês verão que nada disso de fato é verdade, né? Vocês verão que é um software relativamente tranquilo de se trabalhar. E o que conta, em grande medida, é como você consegue adequar o seu processo de trabalho em relação à ferramenta. Nunca fazer o contrário, né? Acharem que, em grande medida, você irá desenhar melhor se você adotar ferramenta X. A grande verdade é que é preciso que tenhamos uma grande ciência daquilo que queremos fazer, tanto em termos técnicos quanto temáticos, para só daí experimentarmos ferramentas possíveis, né? E saber em que medida a gente consegue concretizar essa nossa ideia a partir dessa ferramenta, né? Como o próprio nome diz, né? A ferramenta é que se adequa à mão de quem manipula e nunca o contrário, né? Então, nesse sentido, a gente sempre tem que buscar aquilo que nos torna confortável, que nos deixa bem seguros de nós mesmos e, consequentemente, nos permite expressar aquilo que temos na cabeça da maneira mais abrangente e compreensível possível, né? Uma vez que o nosso foco nunca precisa ser o desenhar bem, né? O desenhar anatomicamente perfeito, mas com certeza trabalhar as nossas histórias de maneira que elas consigam convencer o nosso público-alvo leitor a compreendê-la como parte de uma realidade com a qual ele poderia interagir em um dado momento de sua experiência própria de vida, né? Então, sem mais delongas, porque o nosso tempo é muito curto, né? Passarei de fato a nossa apresentação. Farei um pequeno e rápido switch para saber como estão as coisas ali no nosso Facebook. Acho que estamos tranquilos, estamos favoráveis também para iniciarmos de fato a apresentação. Então vamos lá, né? Como mencionei, o tema da nossa atividade de hoje será escolher as suas ferramentas de trabalho, né? E para tanto, existem algumas metodologias com as quais a gente pode se atentar mais, né? Especialmente no que diz respeito a essa divisão que temos básica entre ferramentas tradicionais de desenho e aquelas que se utilizam de suportes digitais, né? Como eu mencionei anteriormente. Então, pensando em fluxos de trabalho possíveis, né? Não só para se criar uma história em quadrinhos, mas para qualquer tipo de imagem que eu pretenda desenvolver, né? Seja uma ilustração, seja um livro ilustrado ou algo do tipo, eu posso trabalhar desses três modos básicos, né? Posso adotar basicamente técnicas tradicionais, que consistem basicamente em desenhar ou pintar à mão, ou ainda empregar métodos artesanais de cópia, arte finalização, colorização, colagem, por que não, como eu mencionei, né? Recortar fotos, né? Desde que elas venham daí de fontes públicas, né? De domínio público. Ou que o artista, né, o fotógrafo original, lhe dê daí a devida autorização para utilizar dessas imagens, é super tranquilo, né? Então, temos aí estratégias várias para se contar histórias, né? Fotonovelas, como mencionei lá no nosso primeiro encontro, que se utilizam dessa estratégia da colagem, e todas essas outras, né, que envolvem, em grande medida, trabalhar com ferramentas que a gente consegue manipular com nossas próprias mãos, né? No sentido mais direto, físico do termo, né? Então, lápis grafite, cola, tesoura, lápis de cor, e enfim, várias das ferramentas as quais irei mencionar também no próximo slide, né? Outra metodologia possível é da técnica digital, que, como está indicado aí para vocês no slide, né? É aquela que faz uso de diferentes softwares, né? Programas para computadora ou aplicativos para dispositivos móveis e acessórios, tais como mesas digitalizadoras, que é basicamente o que eu estou utilizando aqui para fazer essas demonstrações, né? No Krita, nessa e nas aulas anteriores, né? Canetas estilos, que é basicamente a caneta que me permite manipular a mesa digitalizadora, como essa aqui que tenho em minhas mãos agora. Ou mouse mesmo, também, por que não? Para criar arte nos mais diversos tipos de resultados estéticos, né? E
uma opção terceira que seria um meio-termo entre as duas técnicas, né, que é o que chamamos de técnica mista, onde podemos mesclar métodos de criação artesanais e digitais, combinando-os em diferentes proporções, né? Normalmente, como está indicado no texto, né, isso implica ou na digitalização das artes feitas em técnicas tradicionais, ou na impressão de artes feitas digitalmente, né? Em outras palavras, é tentar trazer para um mesmo meio artes que foram produzidas originalmente em um meio outro, né? Contemplando e juntando essas peças, né, no suporte digital ou no suporte tradicional, né? Um tanto uma ou outra forma resulta daí no que chamamos dessa técnica mista. E as ferramentas propriamente ditas, né, como antecipei no slide anterior, né, no caso da técnica tradicional, temos daí o lápis grafite, lapiseira, lápis de cor, pastel seco, pastel oleoso, giz de cera, borracha, papel, tela, canetas de todo tipo, pincéis, nanquim, aquarela, guache, tinta acrílica, tesoura, cola, etc., né? Ou seja, todo tipo de material que eu consiga de fato manipular diretamente com as minhas mãos, né? Manipular fisicamente, né, no intuito de eu ter esse material entre meus dedos e conseguir trabalhar, gerenciar ele sobre um determinado suporte, né, seja um papel, uma tela, um papelão, o que quer que seja, e eu atinja um resultado específico desejado com isso, né? Por sua vez, a técnica digital apresenta daí duas metodologias de identificação, né, de gerenciamento, de administração e armazenamento das imagens no computador, né? Temos aí a metodologia que chamamos de metodologia raster, né, que compreende em uma imagem que na verdade é uma grade com vários pixels, onde cada pixel, né, que é o quadrado mínimo de informação de uma imagem digital, né, seja ela vista na tela do computador ou no celular, enfim, né? O que temos no caso das imagens aí em formato raster é basicamente essa grade de pixels, onde cada quadradinho, né, contempla uma informação específica de cor, dentro daquilo que chamamos de RGB, né, o red, green and blue, né, o vermelho, verde e azul. Há uma informação, né, que para cada uma desses três dados, né, é um valor que pode transitar de 0 a 255, né? Isso por uma questão de especificidade própria aí do meio informático, na qual eu não irei me ater nesse workshop, mas que em grande medida diz respeito ao seguinte, né? Quanto mais informação eu carrego no vermelho, obviamente mais vermelho esse meu pixel irá aparecer na minha tela, né? O mesmo tanto vai se dar quanto mais eu aumento esse número para o verde e para o azul, e consequentemente gero daí as diferentes misturas, né, entre essas três cores primárias, digamos, né? Então, os softwares que trabalham aí especificamente com essa metodologia de armazenamento e de reconhecimento de imagens é o Adobe Photoshop, o Adobe Fresco, o Sketchbook Pro da Autodesk, temos o Corel Painter, o Clip Studio Paint, e o Paint Tool Sai e o Procreate, isso para mencionar as soluções proprietárias, e os softwares livres e gratuitos, tais como o já mencionado Krita, o GIMP e entre outros, né? O vetor, por sua vez, é uma metodologia diferente, uma vez que ele não salva as imagens como um mapa de pixels, mas ele armazena coordenadas que são daí lidas e traduzidas pelo software toda vez que eu abro aquele arquivo em específico, né? Então, podemos dizer que, de certa maneira, essa imagem é o tempo todo redesenhada conforme essas coordenadas estão no meu suporte bidimensional, né? Em uma coordenada XY, né? Dentro de uma determinada altura e largura específicas da minha tela, né? Então, é o tipo de imagem que, por si só, é muito leve, uma vez que ela não está armazenando uma grande quantidade de pixels, mas ela está ali basicamente armazenando só informações de pontos que são daí redesenhados quase que em tempo real, daí conforme eu daí manipule essa imagem em diferentes jeitos, né?
Então, é um tipo de imagem que não há perda, que não há uma compressão propriamente dita, e que eu consigo daí escalonar ela, aumentar ou diminuir a meu bel prazer, sem que eu consiga desconfigurar ou perder qualidade da minha imagem, né? Definição das formas que estão ali desenhadas, uma vez que elas são todas, na verdade, fórmulas matemáticas ali salvas, e lidas por esses softwares específicos, né? Em tempo real, né? Softwares proprietários, né? Existem também vários, como é o caso do Illustrator para Adobe e o CorelDRAW, bastante utilizado aí em gráficas rápidas e que talvez muitos de vocês já conheçam, e o Inkscape como uma das soluções livres e gratuitas mais conhecidas, né? Aqui nessa imagem que temos aí extraída dessa referência, o psu.edu, temos aí um comparativo, né, do que seria essa forma que lembra um cotonete meio torto, né, digamos, e como que ela é salva em uma imagem raster, né, na forma desse quadriculado de pixels, cada qual com sua informação específica de cor, e em comparação com como ela seria armazenada numa imagem em formato vetor, né, com essas coordenadas diferentes, estabelecendo a maneira como essa curva é desenhada na tela. Então, eu não vou me ater à demonstração de um software vetor, embora o Krita tenha ferramentas específicas dentro de sua interface que permitem desenhar dentro dessa metodologia, mas em grande medida, né, o que eu farei é partir daquela imagem que iniciamos no encontro anterior, daquela página cuja composição eu havia começado a rascunhar, dispor ela em quadros específicos dentro de uma mesma página, e trabalhá-la progressivamente na medida em que eu faço uma apresentação das principais ferramentas do programa e como que elas podem nos ajudar, né, dentro desse fluxo de trabalho, mais no intuito de despertar o interesse em vocês para baixarem o software e também experimentarem por conta própria, no intuito de vocês trabalharem suas próprias imagens e terem isso como uma opção em vista. O Krita é um software muito interessante e o melhor de tudo, né? Ele é gratuito, então vocês podem baixar sem qualquer custo e utilizá-lo sempre que necessário em diferentes plataformas para daí não só fazer histórias em quadrinhos, como mencionei, mas para manipular fotos, né? Fazer ajustes, criar composições que vocês podem empregar para divulgação de uma determinada atividade cultural, por exemplo. Então, nesse sentido, ele é um software com uma gama de funcionalidades bastante interessante. Eu certamente não esgotarei todas essas funcionalidades do decorrer desse encontro, mas irei me ater às principais delas, né? Na medida em que eu for daí demonstrando especificamente como elas podem ser úteis para o processo de refinamento de um desenho para uma história em quadrinhos, né? Então, vou abrir aqui o meu programa. Opa! Agora sim. Muito bem, fizemos um pequeno trânsito em algumas telas aí, meio confusas, mas agora estamos com a interface do famigerado Krita aberta, né? Então, antes de mais nada, gostaria de fazer uma apresentação básica de algumas teclas de atalho, né? Que são muito úteis da gente saber que existem, uma vez que boa parte de algumas funcionalidades padrão do programa, elas não estão explicitadas na forma de ícones, né? Que são daí cada uma dessas pequenas imagens que aparecem na minha barra de ferramentas à esquerda da tela, ou nessa barra de menu logo embaixo dessas opções com escritos, né? Boa parte dessas opções, elas acabam sendo mais acessadas por intermédio de teclas de atalho, uma vez que elas, enfim, se adequam ao nosso workflow, ao nosso fluxo de trabalho, de maneira que a gente sempre consiga se organizar de modo que tenhamos, por exemplo, nossa mesa digitalizadora de um lado e nosso teclado colocado de outro. Então a gente consegue, de certa maneira, ter as duas mãos livres para trabalhar
de maneira relativamente independente uma à outra, né? Se eu for, por exemplo, destro, como é o meu caso, né? Eu utilizo daí a minha mão direita para desenhar, enquanto a minha mão esquerda daí está aí manipulando as teclas de atalho, que são daí mais específicas para eu basicamente reposicionar esse papel em relação ao quadrado, né, ao recorte da imagem que eu consigo ver em um determinado momento, né? Então, algumas teclas de atalho padrão, né? Temos aí essa ferramenta da mãozinha, né? Essa em específico, né? Ela tem um ícone que eu posso acessar aqui nessa barra de ferramentas. E com ela eu consigo fazer o meu papel se movimentar, né, em qualquer sentido dentro dessa área útil, né, que eu consigo daí manipular com meu mouse ou com minha caneta estilos da mesa digitalizadora. Contudo, né, se eu estiver em qualquer outra ferramenta, né, que não seja essa da mãozinha, vamos supor que eu esteja nessa ferramenta do pincel, né, esteja daí, por exemplo, precisando desenhar alguma coisa nela, sobre esse papel. E daí eu preciso passar para um outro ponto. Eu não dessa imagem. Eu não preciso vir aqui, clicar na mãozinha e fazer esse movimento. Eu posso, por exemplo, só segurar a tecla espaço do teclado e enquanto eu seguro, eu clico e arrasto o papel, né? Isso me permite fazer ele deslocar de maneira livre também, né? Se eu soltar o espaço, eu volto para a ferramenta que eu tinha ativado antes, né? Ou seja, eu estou aqui de volta com a minha ferramenta de pincel, né? Ctrl Z, como vocês puderam conferir agora, e como é o padrão da maioria dos softwares aí para Windows, né? Ele permite desfazer a ação feita, né? Ou um grupo de ações, né? Há um tanto de saltos para trás que eu consigo dar, né? Shift Ctrl Z, ele refaz alguma ação que eu desfiz, né, usando o Ctrl Z, né? Então, Ctrl Z, como vocês podem ver aí, Ctrl Shift Z para refazer uma ação desfeita, né? Vamos voltar para onde a imagem estava. Então, enfim, qualquer ferramenta que eu tenha aqui ativa, né, do Krita, eu posso só segurar o espaço, a barra de espaço no meu teclado, enquanto eu seguro, clico e arrasto. E eu posso combinar essa tecla de atalho em específico com outras teclas de modificação, né? Se eu estou, por exemplo, com o pincelzinho aqui, né? E eu quero mexer com o zoom dessa imagem, né? Por exemplo, eu quero ficar mais perto do rascunho dessa menininha correndo no campo florido, né? Tenho algumas metodologias diferentes que eu posso chegar nesse resultado, né? Uma é que eu tenho daí essa ferramenta específica, né, Zoom, que tem o ícone da lupinha, e eu consigo clicar e dar o zoom, ou eu consigo usar ela, clicar, arrastar, fazendo uma seleção, e eu tenho um zoom que fica no tamanho certinho, né, dessa altura da seleção. Eu também posso usar o scroll do mouse, né, então a roda de scroll eu consigo em cima da barra do papel, né, aumentar ou diminuir. Então, por exemplo, se o meu cursor ele está posicionado aqui nesse papel, se eu usar o scroll, ele vai fazer o zoom em direção aonde meu mouse está parado, né? Eu vou mudar o meu scroll aqui para mais perto do sol. Se eu der o meu cursor, na verdade, né? Se eu der o scroll, ele faz o zoom ali em direção ao sol, né? O scroll no sentido contrário faz o zoom out. Ele amplia, ou melhor dizendo, diminui essa imagem. Né? Aqui eu posiciono o cursor em cima dessa cabeça, tenho zoom in, amplio a imagem como um todo, né? Outra forma possível de eu brincar com zoom, né, diz respeito a uma combinação de teclas, né? Então, se eu tiver, por exemplo, novamente, né, fazendo alguma coisa específica com essa menininha, usando a ferramenta de pincel, né, eu irei apresentar em maiores detalhes daqui a pouquinho. Então, estou aqui usando esse meu rascunho de baixo como uma referência, né? Reparem, eu tô aqui com uma série de camadas e logo mais também vou explicar o que quer dizer esse funcionamento da imagem como um todo, né? Em camadas diversas. Então, eu tô aqui, enfim, com esse rascunho, né?
nessa camadinha chamada RAF, né? Eu tenho aqui o iconezinho do olho. Eu posso apagar, esconder essa camada e exibir ela quando eu quiser. Mas como eu estou trabalhando nas camadas em cima, que está intitulada com Pintar Camada 3, posso clicar duas vezes em cima do nome, né? E ele me permite mudar o nome dessa camada. Então eu vou colocar um nome mais intuitivo, talvez Rascunho 1. Nada muito complicado. Tenho que ter a certeza, né, de que eu estou com a camada de cima selecionada e não a de baixo, porque senão eu vou acabar desenhando na camada errada. É, posso clicar aqui nesse iconezinho do cadeadinho aqui, né, e travar ela para não correr o risco de desenhar. Então ele me indica que a camada está bloqueada. Tenho que voltar para a camada agora de cima e desenhar, né? Então eu estou aqui desenhando uns detalhes aqui, mas elaborando um pouco melhor esse meu rascunho da figura. Daí eu quero ir para um outro ponto da imagem, né? Eu sem mudar de ferramenta. Então eu estou aqui no pincel, eu posso segurar o espaço e o Ctrl ao mesmo tempo. Enquanto eu seguro essas duas teclas, eu posso clicar e arrastar. Se eu arrastar para trás ou para baixo, né, eu faço um zoom out. Se eu clicar e arrastar para cima, eu faço um zoom in, uma ampliação. E isso sem soltar o Ctrl e o espaço do teclado, né? Estou segurando as duas teclas ao mesmo tempo, né? Então, repetindo, só o espaço faz a movimentação dessa página, tanto na horizontal quanto na vertical e nas várias diagonais possíveis. Se eu solto o espaço, eu tenho daí de volta a minha ferramenta de trabalho original. Se daí eu aperto o espaço e aperto Ctrl em seguida, reparem que o meu ícone aí do cursor muda para uma lupinha. Então eu clico e arrasto para baixo, eu faço uma diminuição da imagem, clico e arrasto para cima, eu faço uma ampliação, né, um zoom out. Posso usar também teclas como o Ctrl 0, né, que me coloca a imagem aí, né, no tamanho real dela. Posso usar Ctrl menos, né, usando a tecla Ctrl e a tecla menos do teclado em combinação para também diminuir ou aumentar o zoom dessa imagem, né? Aqui no caso vale frisar, né, que para não confundir o Krita, caso vocês tenham o teclado numérico, né, o mais que ele vai reconhecer é o mais da ali do teclado numérico, né, que fica mais à direita do tecladão do computador. E, bom, outra combinação de teclas de atalho interessantes para a gente explorar aqui é da rotação do canvas, né? Especialmente quando a gente está lidando com um ângulo que é meio desajeitado da gente fazer um determinado traço, né? Então, eu estou aqui com a ferramenta do pincel, né, trabalhando detalhes aí em relação a essa figura específica. Daí, eu seguro o Ctrl e eu seguro agora o Shift. Reparem que o meu ícone mudou para uma duas setinhas que se meio que perseguem uma a outra, né? Ainda segurando, sem soltar, né, o Shift e o espaço, eu clico e arrasto e daí eu consigo girar o meu canvas, né, de maneira que eu consiga, tal como se eu estivesse de fato desenhando no papel, né, e eu precisasse girar ele um pouquinho, né, para eu poder fazer um gesto mais que fique mais confortável, né, para mim, o que é muito útil quando eu estou trabalhando em mesas digitalizadoras, né, que eu não consigo necessariamente mudar a minha mesa digitalizadora de posição em relação ao que eu tenho aqui de área de trabalho, né? Mas eu consigo mudar pelo menos a posição do papel, e isso já me ajuda bastante, né? Então, novamente, né, estou com a ferramenta de pincel, posso daí, enfim, fazer o traço que eu gostaria de fazer, né? Então, espaço, Ctrl, ou melhor dizendo, Shift, né, sem soltar, clico e arrasto para eu girar meu canvas e posicioná-lo, enfim, mais ou menos onde ele estava originalmente, né? Ctrl e o espaço, segurando, clico e arrasto para baixo para fazer o zoom out. Então, como vocês puderam perceber, tem várias funcionalidades aí no Krita, né, especialmente no que diz respeito a essa manipulação do que a gente chama de canvas, né, que é o nosso, digamos, seria o nosso papel aí no suporte digital, que a gente consegue e que acaba sendo mais prático de acionar diretamente por meio dessas teclas de atalho, né?
Temos aí o Jean Carlos do chat dizendo boa tarde, seja bem-vindo, Jean. Se você puder me dar aí um feedback de áudio e de vídeo também, agradeço, né? Vamos então partir para uma demonstração das outras ferramentas, né? Bom, fiz esses traços aqui, né? O que eu posso agora mostrar para vocês é o uso dessas ferramentas de seleção, né? Que são basicamente essas formas todas pontilhadas. Logo aqui acima do ícone da mão e da lupinha que eu demonstrei anteriormente. Então, por exemplo, eu quero apagar esse rascunho que eu fiz, né? Eu posso fazer uma seleção geral de todo o conteúdo que está no meu canvas, né? Na minha página, usando daí uma combinação de teclas, né? O Ctrl A. Isso me permite selecionar tudo o que aparece em uma determinada camada, e daí eu uso o del para excluir o conteúdo dessa ferramenta, ou melhor dizendo, dessa camada em específico, né? Uma outra maneira de fazê-lo, né, usando o Ctrl Z para desfazer, quero desfazer essa seleção geral que eu fiz, né? Como vocês viram, né, o Ctrl A ele seleciona tudo e o Ctrl Shift A desseleciona, né? E se eu quiser daí pegar uma parte específica, né, do conteúdo de uma camada, eu posso usar daí alguma dessas ferramentas de seleção específicas, né? Eu tenho essa ferramenta de seleção em formato retangular, né? Se eu selecionar ela, clico e arrasto, ele me forma, como o próprio nome indica, né, uma seleção em formato retangular, que eu também posso excluir o conteúdo dentro dela, ou Ctrl Shift A para desselecionar. Posso usar essa ferramenta de desenho livre, né? Esse lá, que é a ferramenta de laço, que também permite fazer um traçado, né, mais específico e limpar também usando o del da mesma forma como eu fiz, demonstrei anteriormente, né? Todas essas ferramentas de seleção a gente desseleciona, né? Desmarca a seleção que a gente fez por intermédio dessa tecla de atalho, né? O Ctrl Shift A, né? E daí tem uma maneira de combinar essa seleção, né? Se eu tenho, por exemplo, novamente, né, a perna do personagem selecionado. Mas, por exemplo, eu errei a seleção, né? Ela ficou meio estranha. Se eu apagar, enfim, vai ficar tipo alguns traços ainda remanescentes. Mas se eu quiser, por exemplo, completar essa seleção que eu fiz errado, eu posso segurar o Shift no meu teclado, clicar e desenhar por cima. Daí eu faço uma combinação das duas seleções, né? Se eu quiser excluir uma parte dela, eu seguro o Alt no teclado, clico, arrasto e desenho. E daí eu elimino essa seleção, né? O tempo todo, em todas essas ferramentas indicadas, essa seleção é marcada por intermédio dessa borda, né, que parece como se fossem várias formiguinhas caminhando em fila, né? Inclusive em inglês, né, esse tipo de seleção possui justamente esse nome, né? Marching ants, né? Formigas em marcha. Porque, enfim, numa visão um pouco macro da coisa, parecem de fato formiguinhas marchando, né? Então, uma vez feita a nossa seleção, a gente pode daí excluir um conteúdo específico, né? Se eu novamente, enfim, aqui eu estou mexendo com a ferramenta de zoom, né, sem sair da ferramenta de seleção, usando aí o Ctrl e o espaço, clico, arrasto para baixo, né, para ter uma visão mais geral. Posso dar o Ctrl A, que ele vai selecionar tudo, sobrescrevendo, né, todas as seleções que eu fiz antes, usar o del e apagar, né? E, claro, Ctrl Shift A para desselecionar. Tem outras ferramentas de seleção que basicamente fazem a mesma coisa, embora elas daí trabalhem com formatos específicos, né? A gente tem essa circular, por exemplo, que na verdade desenha elipses, mas se a gente clicar e arrastar, por exemplo, segurando o Shift do teclado, a gente consegue fazer um círculo perfeito nessa seleção, né? Eu tenho essa aqui, que é uma seleção poligonal, que me permite ir clicando e marcando com o mouse ou minha caneta, a mesa digitalizadora, vários pontos de modo que eu crie esse polígono, né, e faça seleções bastante complexas. E aqui eu consigo fechar esse polígono quando ele me dá esse indicativo, né, essa bolinha quando ela encontra o final da seleção, né?
Então daí repare, né, pelas minhas formigas caminhando, né? Eu tenho esse tipo de seleção com várias faces, né? Uma seleção poligonal e não a mão livre como a gente fez, né, com a ferramenta ali do laço em específico, né? Então tá, Jean Carlos está falando lá, né, que gosta bastante do Krita, mas acha difícil de usar sem a mesa, né? É, de fato, depende muito do que você se propõe a fazer, né? Por exemplo, você trabalha com o Krita, especificamente para manipular fotos ou conteúdos onde você não tem essa necessidade da precisão do traço, né, da mão livre, você pode utilizar o mouse daí para tanto, né? Eu, por exemplo, né, eu sou uma pessoa que gosta de trabalhar muito com desenho e vetor usando o mouse, né? O seu ainda carrega um pouco esse resquício, digamos, né, dessa metodologia de trabalho antigamente, porque eu me sinto mais confortável ficar marcando ponto por ponto, né, do desenho e vetor usando o mouse. Assim, eu sinto mais segurança na mão do que usando de fato a caneta da mesa digitalizadora, né? Então, de fato, como o Krita ele permite você trabalhar tanto com o vetor quanto com esses traços soltos, né? Vai mais daí do tipo de desenho que você vai realizar, né? E daí, para esse tipo de trabalho, né, que envolve daí esse desenho mais próximo do que seria o desenho a lápis, feito em técnicas tradicionais, de fato, né, ter uma mesa digitalizadora ajuda muito, né? Embora conheço aí casos, né, de muitos artistas, né, quadrinistas, do começo desse processo todo, né, de conversão dos métodos de trabalho para o meio digital, né, especialmente artistas aí dos quadrinhos, né, dessas grandes editoras estadunidenses, que começaram aí a fazer tanto o processo de colorização quanto de arte final usando o mouse, né? Uma vez que as mesas digitalizadoras como um todo aí demoraram para adquirirem certa popularidade, né? Para se tornarem interessantes em termos de custo-benefício, né? Hoje em dia, apesar do valor do dólar, né? E levando em conta, né, que essas mesas todas elas são importadas, né? Elas não são fabricadas no Brasil. Ainda assim, a gente ainda tem uma diversidade de opções bastante interessantes, né? Até pouco tempo atrás, era muito mais comum você ver no Brasil mesas da marca Wacom, né? Que é uma marca estadunidense. Mas hoje em dia você tem a presença de várias marcas chinesas, né? Como é o caso da Huion ou da Tencent, né? Que fazem, ou melhor dizendo, Tencent não. Fugiu o nome específico da marca, mas enfim, é uma dentre muitas assim dessa grande chegada, digamos, né, dos anos recentes aí dessas mesas digitalizadoras chinesas que vêm com uma relação de custo-benefício bem interessante, né? E que vem competindo, né, muito fortemente com a Wacom aqui no Brasil. Então, para quem está começando, né, existem opções relativamente baratas, assim, acessíveis em um certo nível, né, de mesas digitalizadoras, e existem também aquelas mais caras, né, que são, por exemplo, aquelas que parecem de fato monitores, onde você desenha no papel, digamos, né, como se você estivesse desenhando em cima de um papel, né, você está desenhando de fato na tela, em alguma medida, né, esse monitor possui uma sensibilidade ao uso da caneta, né, que vem com ele. Mas para quem está se começando, né, e quer se aventurar com as mesas digitalizadoras, recomendo fortemente uma pesquisa de preços assim no que diz respeito a essas mesas da Huion ou mesmo as linhas mais em conta da Wacom, né, que enfim, precisou, digamos, se virar nos 30 para poder também liberar algumas linhas de mesas digitalizadoras que pudessem daí competir em termos de custo para o consumidor com essas mesas aí vindas da China, né, fabricadas da China, mas que longe de apresentarem, né, uma qualidade duvidosa, elas são muito boas de fato, né? Eu particularmente estou aqui fazendo essa demonstração usando uma mesa da Huion. E desde que eu a tenho, assim, que já faz alguns anos, ela não me deixa nada a desejar, em termos de velocidade de resposta, de sensibilidade de pressão, algumas características que são daí bem úteis para poder, digamos,
trabalhar de maneira mais precisa aí com esse desenho à mão livre, né? Então, são realmente mesas com um custo-benefício bastante interessante. Então, certo, né? Tomar uma aguinha rápida. Vamos dar uma olhada rápida ali no Facebook. Acho que estamos tudo em ordem. Bom, dando prosseguimento aqui à nossa demonstração, né? Vou fazer o zoom out dessa página. E agora, o próximo passo é demonstrar para vocês um pouco esse funcionamento do programa dentro do que a gente chama de camadas, né? Quando a gente pensa em camadas, eu gosto muito de usar uma analogia, que é como se a gente estivesse desenhando em várias chapas de vidro que estão uma sobre a outra, né? Chapas de vidro transparentes, né? Então, se eu crio uma camada sobre a outra, é quase como se eu estivesse colocando um pedaço de vidro sobre um outro vidro, e o que eu desenho nesse vidro, eu consigo mexer ele de maneira independente em relação ao que está na parte de baixo, né? Então, por exemplo, eu tenho um vidro, né? Desenho em cima dele com uma caneta, e daí coloco uma outra chapa de vidro e desenho, sei lá, uma outra parte, um outro personagem, por exemplo, que esteja daí conversando com o personagem que está ali embaixo, né? Eu consigo enxergar o que está embaixo porque as camadas são de material transparente, né? E a não ser, claro, né, que eu pegue esse pedaço de vidro que eu coloquei por cima e pinte ele todo de preto. Daí, de fato, eu não consigo enxergar nada do que tem por baixo. Mas se eu manter, enfim, uma parte transparente de modo que eu consiga ver o que tem por baixo, eu consigo daí fazer essas duas partes se mexerem de maneira independente uma em relação à outra, né? Então, é basicamente com esse pensamento de pilha de vários suportes de vidro que a gente precisa sempre ter em mente na hora de a gente estar trabalhando com camadas. É exatamente essa analogia que a gente precisa levar em conta na hora de a gente trabalhar em softwares como Krita ou Photoshop ou todos esses outros, né, que se utilizam nessa mesma organização de conteúdo, né, dentro do programa. Então, só para deixar bastante claro, né, eu vou ignorar um pouco essa página por hora e eu vou criar um novo arquivo só para deixar essa demonstração um pouquinho mais livre, né, em comparação com esse conteúdo que eu já coloquei de antemão, né? Então, eu vou aqui nesse menu arquivo, crio um novo. Enfim, toda vez que eu crio um novo documento em branco no Krita, né, ele me apresenta essa janelinha, onde eu posso escolher um tamanho pré-definido de papel, se eu quiser, né? Para tanto, eu vou escolher um A4, que seria o tamanho de uma folha sulfite padrão, né? Dessas que vão em impressora, é de 21 por 29,7 centímetros, né? Aqui ele me dá o tamanho em pixel. Ele me dá diferentes modos de apresentação, né? Então, o padrão dele é deixar essa folha de pé, né? O que a gente chama de modo retrato. Se eu quiser que essa folha fique deitada, no que a gente chama de modo paisagem, né? Eu só preciso clicar nesse outro ícone aqui do lado, né? A forma, né, desses ícones deixa essa questão bastante evidente para mim. Então, enfim, feitas essas configurações básicas, né? Eu vou dar um criar aqui. E tenho aqui meu papel em branco. Por padrão, né, o Krita ele me traz essas duas camadas, né, quando eu crio uma imagem naquele formato. Ele me traz uma camada de background, que é basicamente esse fundo branco, que eu posso, enfim, como eu mencionei antes, né, clicar no ícone do olhinho e esconder. Quando eu escondo, né, o conteúdo de alguma camada, né, e ela aparece com esse quadriculado, né, branco e cinza, não quer dizer que o conteúdo que eu vou imprimir vai ser exatamente esse. Isso quer dizer que é uma camada transparente, né? Eu consigo ver tudo aquilo que não for pixel desenhado, né? Tudo aquilo que estiver marcado, né, ou liberado, né, por meio desse quadriculado, eu consigo entender como sendo uma transparência, né? Então, como eu basicamente apaguei, né, esse branco dessa camada background que o Krita me gera,
é agora uma imagem sem conteúdo nenhum, né? Mesmo que tenha essa outra camada aqui por cima, né? Reparem que pela miniaturazinha dela, né, aqui, também é uma miniatura quadriculada. Então é um indicativo de que essa camada também não tem conteúdo algum. A não ser que eu de fato pegue minha ferramenta de pincel, né, e desenhe qualquer coisa em cima dela. Daí, obviamente, né, tudo aquilo que está marcado em preto, né, que corresponde a esse traçado meu, não deixa de ser transparente, né? Mas tudo aquilo que está ainda com o quadriculado aparecendo por baixo vai ser transparente, né? Então, temos aqui essa camada branca, que enfim, né? Ele traz esse padrão, levando em consideração que o nosso papel de trabalho, e na maioria das vezes, acaba sendo um papel de fundo branco. Não é a regra da maioria, de algumas das ocasiões, mas na maioria das vezes a gente vai estar desenhando em papel de fundo branco. E tem alguns ícones aqui interessantes, né? O primeiro que eu mostrei para vocês antes, enfim, além do ícone, né, de visibilidade, que é esse que apaga, esconde ou revela o conteúdo de uma camada específica, é esse do cadeadinho, né? Se eu estou aqui no background, por exemplo, né, selecionado, eu tento desenhar nele, enfim, por fato de ele estar travado, eu não consigo fazer nada. Mas se eu estiver na camada de cima, consigo fazer, né? Porque ela está destravada. Agora, se eu travar as duas, obviamente que não. Agora que eu mencionei sobre aquela analogia, né, dos suportes de vidro. Para tanto, eu preciso clicar de novo no cadeadinho, destravei as duas camadas, e daí eu vou usar essa ferramenta aqui, dessas setinhas em cruz, que é a ferramenta de mover. A gente aciona ela pela tecla de atalho T. Então, se eu estou aqui na camada background, né, que o Krita me criou por padrão, eu estou nessa ferramenta, clico e arrasto. Eu estou basicamente movendo esse conteúdo da camada de baixo, de maneira independente, né? Reparem que eu não mexo no conteúdo da camada de cima, né? Se eu estiver na camada de cima selecionado e fizer isso, agora esse desenho consegue se mover sem eu de fato mexer no conteúdo do que está embaixo, né? Para criar uma nova camada, tem várias opções. Eu posso usar a tecla Insert do teclado, né? Ele vai criar essa camada chamada Pintar Camada 2. Ou eu posso também vir aqui nesse iconezinho do mais e clicar. Ele vai me dar um resultado parecido, né? Ao lado desse iconezinho do mais, eu tenho essa setinha, né? Que se eu clicar nela, vai me dar uma série de opções diferentes aí de manipulação, né? De poder manipular essa camada de um determinado modo, né? Eu posso agrupar ela, que é criar uma pastinha para poder organizar melhor essas várias camadas, o que é muito útil na medida que eu for trabalhando com uma imagem bastante complexa, né, com vários componentes aí separados em camadas distintas. Posso daí, tem outras opções, né, de clonar a camada, criar uma camada que eu consiga desenhar usando essa ferramenta de vetor do Krita e outras camadas de máscara, que daí eu não vou me ater na demonstração deste encontro, né? Para tanto, são opções aí que pretendo comentar caso sobre algum tempo, ou que também vocês também possam acessar, né, se informar a respeito daí das diversas funcionalidades, né? O que é bacana do Krita, né, ser um software daí gerido por uma comunidade mundial de desenvolvedores trabalhando em caráter voluntário, é que existe uma documentação muito rica, né? Muitas pessoas estão daí, internet afora, informando daí umas para as outras como fazer determinadas coisas, né, dentro da ferramenta em questão. Existe uma grande quantidade de tutoriais, de passo a passo, onde vocês podem daí explorar o programa em suas minúcias, né? Mas para o processo aí de feitura, né, de trabalho de uma página em HQ, essas ferramentas aqui de camada não nos interessam tanto, né? Interessa sim, por exemplo, falar, né, dessa opção aqui, que é duplicar camada, né? Mais ou menos o que aquela opção de clonar camada faz, né, que estava aqui dentro.
Essas duas setinhas, né? Elas me permitem alterar a ordem das camadas dentro dessa pilha. Eu consigo, por exemplo, jogar essa camada 1 por cima da camada 2, se eu quiser. É para tanto, né? Eu tenho que clicar em cima da camada 1 e clicar nessa setinha do cima, do up. Se eu quiser voltar ela de volta para a posição original, né? É só fazer o inverso, né? Usando a outra tecla de atalho. E aqui, né? Esse botão que eu acionei me permite manipular essas camadas, né? As nomenclaturas, né? Ou outras características dessa camada. Me permite atribuir uma cor específica para ela, né? Uma cor de legenda, no caso, para poder separá-la, né? Visualizá-la melhor em relação a outras, né? Então, colocando uma legenda de cores em laranja, essa camada fica facilmente identificável no meio de tantas outras, né? Então, sem cor. Consigo, enfim, mudar o nome e a opacidade, mas para tanto, né? É muito mais fácil eu clicar duas vezes sobre o nome e fazer essa nomenclatura aqui, né? Rascunho. A opacidade, né? Consigo mexer nessa opção aqui em cima. E isso tem a ver com o quão transparente esses meus pixels serão, né? Então, por ter conteúdo aqui, né, nesse rascunho, né, se eu diminuir a opacidade, né, desse traço, reparem, né, que agora ele ficou bem clarinho, e isso vai ser bastante útil para demonstrar um pouco desse processo de refinamento dos sucessivos rascunhos de uma página em HQ, né? Porque é mais ou menos análogo ao processo, né, de desenho do rosto que eu demonstrei no nosso primeiro encontro, onde a gente pode daí fazer o rascunho de todas as linhas guias que estruturam daí os diferentes aspectos de fisionomia de um rosto específico, e daí é como se estivesse passando uma borracha muito de leve para poder apagar essas linhas, mas apagar não totalmente, de modo que a gente ainda consiga ver um fantasma, né, um pequeno indicativo dessas linhas no papel. É aqui no programa a gente faz basicamente isso, brincando com a opacidade dessa camada, né? Então aqui está 11%, aqui eu vou voltar para o 100% de novo. Essa camada aqui não tem conteúdo, mas só para elucidar, né, o que eu demonstrei, vou pegar a minha ferramenta de pincel, desenhar outra coisa aqui, né? Por exemplo, ficou um desenho um pouquinho estranho, né? Posso brincar um pouco com essa forma, né? Queria colocar, tipo, os olhos ou os dentinhos, né? Mas se você fornece a ferramenta da seta em cruz, né? Com a camada 2 selecionada, reparem, né? Eu mexo com conteúdos que eu só desenhei na camada 2, né? O conteúdo que estava na camada 1 continua no seu lugar. E, bom, opções, outras opções que não são úteis, né? Eu posso selecionar várias camadas de uma vez só, clicando aqui, segurando o Ctrl. E daí, por exemplo, estou com essas duas camadas de cima, né? Eu posso vir aqui com o botão direito do mouse, clicar sobre elas e usar essa opção mesclar com camada inferior, né? Ou Ctrl E, né? Ele vai me gerar nessa nova camada com o nome rascunho mesclados. E daí sim, né? Se eu estou na ferramenta daqui de mover, agora os dois conteúdos estão mesclados, né? Foram achatados, como se eu tivesse pego o conteúdo de uma chapa de vidro e unido esse conteúdo com a chapa que está em bloco abaixo dela, né? Então, mesclei em um só desenho. Além dessa ferramenta de mover, né? Do lado dela, eu tenho a ferramenta de transformação livre, né? A de mover eu aciono com um T. E a de transformação livre eu posso acionar por esse ícone ou usando a tecla de atalho Ctrl T, né? E daí eu consigo aumentar ou diminuir o tamanho dessa minha seleção da forma como eu bem entender, né? Então, se eu clico aqui na quina, né, eu consigo fazer uma seleção e alterar daí a escala dessa imagem, né? Eu posso até distorcê-la, né? Se eu quiser que ela fique mais achatada ou mais esticada de propósito, né? Se eu não quiser isso, eu tenho que segurar o Ctrl, ainda segurando, ou melhor dizendo, segurando o Shift, né? Ainda segurando o Shift, clico aqui na quina e arrasto, né? Daí eu tenho um escalonamento proporcional, né? Eu não distorço a imagem, né? Ela mantém a sua proporção original, só que a única coisa que vai fazer, ela vai diminuir
e aumentar de tamanho nesse mesmo eixo, né? Sem aparecer muito esticada ou muito achatada, né? Consigo fazer basicamente o mesmo, né? Em qualquer uma desses quadradinhos, né? Se eu vim com o meu cursor para fora da seleção, né? Ao ponto dele virar essa rodinha, né? Eu clico e arrasto e eu tenho uma ferramenta de rotação, né? Se eu posso também mudar o eixo, né? Reparem, né? Porque tem essa cruzinha bem no meio da imagem, né? Se eu vim com o meu mouse, né? Meu cursor até o ponto que ela vira uma mãozinha, eu consigo mudar esse eixo de lugar, por exemplo, jogar ele aqui na ponta. É agora ele tá aqui. E agora, se eu vim aqui para fora e fazer ela se tornar uma ferramenta de rotação, eu faço essa rotação ficar pautada naquele eixo específico, né? Se eu vim com o cursor do mouse aqui na borda, fora dos quadradinhos, né? Ao ponto dela virar essas duas setinhas, né? Eu faço o que a gente chama de skew, né? Que é essa distorção lateral, né? Então, aqui eu, opa, eu acionei por engano a ferramenta de rotação. Então é importante, né? Ficar atento à mudança do ícone do cursor, clicar e arrastar, né? Então temos aí, enfim, esse nosso retângulo, digamos, em alguma medida, se tornando um paralelogramo, né? Está distorcendo daí a imagem nesse sentido aí horizontal. Dou Enter para eu poder completar, né, confirmar essas alterações que eu fiz usando a ferramenta em questão, né? Então, beleza. O que mais nos é útil de analisar, né? Bom, temos algumas ferramentas básicas, né? A aula passada eu cheguei a demonstrar a criação de alguns quadros da página utilizando daí essas ferramentas de formas, que daí desenham formas básicas, né? Posso ter conseguido um retângulo. Se eu clicar, se eu segurar o Shift, né? Clicar e arrastar, eu consigo daí fazer um quadrado perfeito, né? Na verdade, eu tenho que clicar, arrastar e segurar o Shift depois. Mesma coisa vale para o círculo, né? Clico, arrasto, ele tem uma elipse por enquanto. Não soltei o mouse, e daí eu seguro o Shift, daí eu tenho o círculo perfeito. E aqui uma ferramenta de desenho de polígono, bem parecida com aquela de seleção poligonal que eu demonstrei, né? Você vai clicando, puxando e desenhando o seu polígono até você fechar a forma. Muito bem. Então, certo. Deixa eu ver. Parece que temos uma notificação nova no Facebook. Acho que é só o andamento da live. Muito bem. Certo. Vamos dar aí o prosseguimento na nossa atividade. E para tanto, né? Deixa eu ver como estamos aqui. Certinho. Teve uma certa confusãozinha minha aqui com as transmissões em simultâneo, mas acho que tá tudo em ordem. Jean Carlos está perguntando se eu vou dar mais aulas, né? Sim, tem aulas que já estão disponíveis no canal da Secretaria de Cultura de Hortolândia. Duas aulas anteriores a essa, né, nas quais me foquei em outros aspectos, né, de criação de uma HQ autoral.
Nessa em específica, né, eu estou fazendo a demonstração do Krita e ainda haverá uma próxima na quinta-feira que vem, na qual farei o fechamento desse curso, né, digamos, onde daí farei uma demonstração de formatos alternativos de publicação, né, tanto em meio digital quanto em formato tradicional, né, remetendo um pouco àquela clássica tradição das zines, né, das fanzines. E também tem a oficina distópica, né? Que foi uma oficina que eu gravei e disponibilizei também como parte das atividades minhas contempladas pela Lei Aldir Blanc aqui no município de Hortolândia. Disponível também, né? Tanto no canal da Secretaria de Cultura de Hortolândia quanto no meu próprio canal do YouTube. E nela eu foco mais na questão, digamos, histórica das HQs, né? E refletindo um pouco sobre essas interseccionalidades entre cinema e histórias em quadrinhos. Então, caso você tenha interesse em estudar, né, ver um pouco mais do que a gente discutiu até agora, fique à vontade. Esse conteúdo está disponível online e permanecerá online também por bastante tempo. E, claro, aproveite o espaço aí do chat para também fazer perguntas sempre que você quiser, tá bom, Jean? Sempre é muito bem-vindo ter daí esse feedback de vocês todos, todas e todos. Bom, fiz uma apresentação geral dessas ferramentas, apresentando como que elas em grande medida funcionam, né? No decorrer dessa composição maluca que eu construí nessa imagem nova. Mas eu vou voltar aqui para a composição, né? Que eu estava trabalhando originalmente. Então, reparem, né? Cada imagem nova que eu crio aqui no Krita, né? Ele cria como se fosse uma espécie de aba, né? Igual no navegador que vocês acessam em seus computadores, né? Então, essa nova imagem que eu não salvei, né? Eu posso clicar aqui no xizinho em cima. Ele vai perguntar se eu quero salvar, eu vou dizer que não, por uma vez que ela não nos interessa mais por hora, né? Mas agora eu voltei para minha imagem aqui, para minha página original. Então, reparem, né? Toda vez que um arquivo do Krita aparece com o seu nome seguido desse asterisco, né? Quer dizer que eu fiz uma modificação nessa imagem em específico, né? Então é o momento que eu posso salvar essa imagem, né? Como eu já salvei esse arquivo em um espaço específico, né, do meu computador, eu vou salvar de novo só para poder demonstrar o processo para vocês, né? Mas em grande medida, né, o formato de arquivo nativo do Krita é esse arquivo com essa extensão .cra, K-R-A, né? Mas o Krita, ele também consegue ler outros formatos de imagem tranquilamente, né? Ele consegue ler arquivos em PSD, né, que é a extensão daí própria do Photoshop. Ele consegue ler arquivos TIFF, JPEG, PNG, enfim. Ele só não será capaz de, em grande medida, ler essas camadas, né? E isso é importante da gente ter em vista. Os arquivos do Photoshop, né, que são o formato PSD, eles também permitem organizar essa imagem em múltiplas camadas que se sobrepõem, né? Mas se eu salvo essa imagem como JPEG ou PNG, ou uma dessas extensões várias em que o meu arquivo é comprimido, o que qualquer programa vai fazer é basicamente achatar todas essas camadas em uma só camada no ato de armazenar esse arquivo no disco rígido, né? Então, se vocês forem abrir essa imagem de novo, vocês não vão conseguir mais manipular o conteúdo dela, né, em suas múltiplas camadas. Então, se vocês querem ter essa liberdade de fazê-lo em um momento posterior, tenham sempre em vista salvar essas imagens ou como PSD, né, na extensão do Photoshop, ou na extensão nativa do Krita, que é o .cra. Então, para salvar o arquivo, né, eu posso dar o Ctrl S. Se eu já tiver salvo ele em algum lugar do computador, ele só vai basicamente apagar o asterisco, né, indicando que ok, todas as modificações que você fez em cima dessa imagem em relação à última versão que eu tenho salva no disco rígido estão armazenadas, estão ok. Mas se eu quiser daí salvar em outro lugar, né, ou se eu não tiver salvo o meu arquivo ainda,
né? Eu posso daí usar a opção do salvar como, que é o Ctrl Shift S. Ele vai me pedir algum lugar específico do meu computador para armazenar, né? Então eu vou colocar aqui um nome qualquer, né? Colocar um PagOrto Lab. O tipo do meu documento é um tipo de documento do Krita, né? Mas como eu mencionei antes, né? Repare que ele suporta daí uma cacetada de formatos de arquivo diferentes, né? Muitos formatos, né? Mas evitem, como eu mencionei, né? Evitem salvar o arquivo com esses formatos como PNG ou JPEG, a não ser que vocês queiram de fato já exportar essa imagem direto para o navegador e ter a certeza de que vocês não vão mais mexer nela. Mas se ainda sobra alguma suspeita, né? É importante salvar como o ponto CRA, né? Então escolhi minha pasta ali dentro do meu computador e agora ele salvou. Então tá. Tenho aqui a minha configuração de quadros, né? Que é aquela mesma que eu formulei para vocês, né? No finalzinho do encontro da live passada. Com esse meu esboço bastante porcão ainda, né? Bastante solto, bastante descompromissado, assim, em termos de refinamento, né? Não tem qualquer sugestão aí de anatomia, né? Embora consiga identificar que são, de certa maneira, pessoas, né? São personagens humanoides, né? São figuras palito ali no meio de outras manchas de traço, né? Que lembram uma árvore, lembram uma montanha, enfim, elementos da paisagem que a gente consegue identificar, mas desenhados de maneira bastante solta, né? Mais com o intuito de que a gente consiga nos atentar à composição geral da página do que necessariamente nos aspectos específicos, né, de cada um dos quadros, né? Então, isso nos permite administrar o geral, né, o conteúdo do que vai, assim, de maneira bastante preliminar, o meu storytelling, né? Como que eu estou resolvendo esse meu storytelling, né, visualmente dentro de cada um desses quadros, né? Uma vez que eu consegui mais ou menos vislumbrar a tradução dessas ações inicialmente previstas em roteiro nesse formato aí de narrativa gráfica, eu consigo daí pegar cada um desses esboços e ir elaborando o meu conteúdo, né, o meu desenho por cima desse traçado, né? Então, em grande medida, né, esses esboços me ajudaram a resolver rapidamente esse todo da página, né? Esse todo da página, né? Que me pode ser resumido em um primeiro quadro, na qual temos o sol, né? O segundo quadro, onde temos aí essa menininha correndo por um campo florido, né, com umas montanhas no fundo, tem uma árvore aqui do lado, né? Terceiro quadro, onde vemos a menininha, essa mesma menininha mais ao fundo, e essa moça, né, a sua mãe, chamando, né, conversando com ela, né, mas sentada à sombra dessa árvore. Reparem, né, que não tem nenhum um resquício de árvore, mas para mim era mais a ideia de resolver isso na minha cabeça, né, ordenar essas ações do que necessariamente tentar resolvê-las com o meu traço final de imediato. Isso pode ser resolvido numa etapa posterior, né? O meu terceiro quadro, meu quarto quadro, na verdade, onde eu tenho essa mesma moça, né, deitada nos ombros dessa figura misteriosa, né, na qual não vemos o rosto, né? Aqui ela falando alguma coisa para esse mesmo rapaz, e daí uma voz que vem daí do fora de campo, né, chamando a atenção dela, e ela vira o rosto, e daí a sequência dessa ação se daria numa página subsequente, né, onde daí revelaríamos quem seria esse personagem que falou algo que tirou a nossa protagonista, digamos, desse devaneio em específico, né? Então tá. Uma vez estabelecido esse geralzão, e a estrutura dos meus quadros, né, a diagramação deles dentro dessa página em específico, a gente parte para elaborar, né, um pouco melhor esse nosso esboço, né? A princípio, ele está dentro dessa pasta, dessa camadinha chamada RAF, né? Eu vou excluir essa camada que eu criei anteriormente, né,
para criá-la de novo, né? Não confundir a gente. Então, eu posso selecionar ela e clicar aqui nessa lixeirinha, a camada da SQL. Mas o meu esboço, né? Ele está aqui nessa camada RAF, né? Dentro dessa pastinha a fazer, digamos. Eu sei que é uma pasta, porque se eu me atentar que a miniatura tem um íconezinho de uma pasta de computador bem pequenininho, e eu consigo clicar nessa setinha, eu consigo ver todas as camadas que estão salvas aqui dentro, né? Se eu quiser criar uma camada dentro dessa pasta, eu clico na pasta e daí aperto mais. Daí temos uma nova camada intitulada provisoriamente de pintar camada 3 sobre a minha camada de RAF, né? O meu RAF, ele está travado, né? Se eu for aqui na ferramenta de pincel, né, que é essa aqui ao lado dessa ferramenta de linha, né, reparem que eu não consigo desenhar nada. Mas se eu destravar, daí sim eu consigo rascunhar, né? O que eu vou fazer é basicamente posicionar melhor esses rascunhos brutões, né? O que a gente chama de RAF, né? Que é esse rascunho bastante rústico mesmo. De maneira a encaixá-los melhor dentro das formas dos quadros que eu já deixo, cujo contorno eu já deixei estabelecidos, né? Reparem, né, que esses quadros estão numa camada por cima de tudo, né? Posso apagar aqui essa camada chamada quadros para vocês verem. E detalhe, né? Essa camada RAF ela tá com uma opacidade meio rebaixada, né? O esboço que eu fiz, ó, a opacidade dele 100% seria isso. Né? Bastante rascunhado, traço bastante escuro, mas que não é muito legal da gente utilizar como uma referência para a gente criar uma camada e esboçar isso, esboçar algo melhor por cima, né? Por isso que a importância de a gente reduzir a opacidade, né, para deixar o lápis, digamos, bem fraquinho, de modo que eu consiga enxergar o meu traço feito por cima dessa camada, né? E para não correr o risco de ficar desenhando nela, eu logo que eu mexo na opacidade, né, posso subir um pouquinho só para não ficar tão claro para vocês, né? Eu posso vir aqui, clico no ícone do cadeado e travei. E tá. Como na verdade a gente vai posicionar ainda melhor os esboços, né? Eu vou na verdade destravar e vou usar a ferramenta de seleção. Seleção retangular mesmo por hora. E daí posicionar melhor esses esboços aqui feitos, né, de maneira que eles correspondam melhor ao tamanho dos quadros, né? Então, seleção retangular. Posso vir aqui com a ferramenta mover mesmo, por hora. E daí encaixar melhor. Se eu achar que está muito pequeno, né, posso vir com a ferramenta de transform, né, o Ctrl T e aumentar, clicando aqui, segurando o Shift, como demonstrei outras vezes. Assim eu consigo fazer essa imagem casar melhor, né? Às vezes nem tanto, né? Um respiro pode manter algum respiro aqui pode ser útil, especialmente se está lidando com o aluno de fala, né? Posso repetir o processo para esses quadros de baixo usando o T. Ctrl Shift A para desselecionar, retangular, que eu posso também acionar para o meio de uma tecla de atalho, que é o Ctrl R, T, posiciono. Ctrl Shift A, Ctrl R, seleciono, T, arrasto, né? Ctrl Shift A. Agora fazer o mesmo para essas duas de cima de uma vez só. T. Enfim, a correspondência não precisa ser perfeita, né? Como eu mencionei, esse RAF, né, ele é um rascunho bastante rústico, então eu tenho que ter essa liberdade de saber que eu posso, em grande medida, usá-lo como uma referência, mas não necessariamente desenhar exatamente o que eu for refinar
correspondendo exatamente a esse esboço mal feito, né? Entre aspas. Eu vou daí, obviamente, mudar e alterando sutilmente o posicionamento, o tamanho de alguns elementos na medida que eu for elaborando eles melhor, né? Então, feito isso, né? Feito todos os ajustes, acho que eu posso daí, né, travar de fato a camada. Vou passar para essa nova de cima, né? Clicar duas vezes sobre o nome e colocar o nome dela de rascunho. E daí eu posso escolher um lápis de fato para refinar, né, esse traçado meu. E daí a ferramenta de pincel tem várias opções para a gente manipular, né? A gente tem, enfim, nessa barra de opções aqui em cima, a gente pode clicar nesses quadradinhos, né? E o Krita traz uma série de categorias que a gente pode escolher, né? Desses pincéis, né? Que simulam algo que parece mais com lápis, né? Ou com pastel seco, que estão todos nessa categoria chamada sketch. Ou aqueles que lembram mais, tipo pincel e nanquim, que são esses que estão na categoria ink. Então, o que vale vocês fazerem, né, se tiverem a curiosidade para tanto, é explorar cada uma dessas categorias, né, e ir testando para ver o que cada tipo de pincel faz, né. Tem pincéis específicos de textura, né, o que é muito legal. Por exemplo, se eu tiver com essa aqui, é um pincel específico de criar retícula, né. Ele vai me criar esses pontinhos, né, que é só passar o cursor por cima e podem ter na sua serventia, né. Quanto mais fraquinho eu desenhar, eu passar minha caneta sobre o papel, digamos, no meu canvas, mais fraquinho esses pontinhos vão ficar, né? Mas aqui ele não vai nos interessar tanto de usar. É um tipo de recurso muito utilizado em mangás, por exemplo, para se criar meios tons, né? Essas sombras que não são muito densas, né? Que não são necessariamente só preto do nanquim, mas estão ali no meio termo, né? Se eu clicar sobre o ícone do pincel escolhido, né, eu posso customizá-lo a partir de uma série de funcionalidades que são muito complexas para eu poder explicar dentro de uma só aula, mas que valem a pena também serem investigadas, né? Cada qual delas, né, interfere na maneira como esse pincel trabalha em conjunto com a sua caneta na mesa de utilizadora. Então, são opções muito avançadas que permitem a gente customizar, criar novos pincéis e adequá-los às nossas necessidades criativas, conforme a gente bem entender, né? A partir de uma gama de opções, né, que vão daí alterar o comportamento desse pincel sobre o canvas. Mas voltando aqui às nossas categorias padrão, propriamente ditas, né? A gente vai voltar aqui para essa categoria aqui de sketch e selecionar esse pincel aqui que tem essa carinha do lápis, né? Que me agrada bastante, porque é um pincel que de fato me dá essa aparência, né? De que eu estou de fato esboçando algo como se fosse um papel manteiga, né? Um papel vegetal sobre um desenho já previamente feito, né? É mais ou menos essa lógica que a gente está seguindo ao trabalhar com múltiplas camadas, né? Então, tendo certeza que minha camada rascunho 1 está selecionada, eu vou trabalhar em cima dessas minhas sugestões de forma, ainda com um traço bastante esboçado, mas tentando dar mais definição a essas formas, né? Então, eu vou girar um pouco o papelzinho, eu vou aqui melhorar um pouco o traçado, né, dessa grama, né? Vale frisar, né, que esse é um quadro que vaza, né? Então ele atravessa as bordas da página, digamos. Vou tentar fazer com um só traço só. Né? Essa árvore, por exemplo, né, se eu de repente, né, se eu estiver insatisfeito, né, falar, acho que ela está muito no canto, né, muito no meio. Eu posso trazer ela mais para cá. Né? Aí pensando, né, nessa árvore que eu desenhei antes, mais como uma referência. Não quero fazer ela tão alta também. Então,
talvez dar mais, aumentar um pouco essa massa, né, da copa, fazer ela ficar mais frondosa, ver mais o topo dela, né? Pode fazer sugestão de outros galhos. Enfim, tudo bem rascunhado, né? Esse conteúdo que atravessa não importa tanto, mas a gente pode, se quiser, né, usar a ferramenta de laço, que é o a gente pode acionar com a tecla de atalho L. L de laranja, né? Selecionar essa parte, usar o del para apagar o que está aqui dentro, Ctrl Shift A. Né? As montanhas ali do fundo, posso dar mais definição, elas estão no tamanho razoavelmente ok. Né? Elas têm uma sugestão de terem neve ali no pico, então eu posso só fazer alguns tracinhos assim, que depois lá na cor eu posso reforçar essa diferença, né? Aqui nesse quadro, né? A ideia é estabelecer, enfim, uma espécie de dois quadros em um, digamos, né? Esse quadro de cima é quase como uma establishing shot, né? É um quadro de estabelecimento de uma situação, né? Eu estou contextualizando o meu leitor do tipo de ambiência na qual estou inserindo ele, né, em caráter inédito dentro do contexto daquela página, né? Então, a primeira coisa que eu mostro para esse leitor é que se trata de um dia ensolarado, né? Tem algumas nuvens do céu, mas enfim, é um dia bastante gostoso, tem alguns pássaros voando, né? E há uma certa continuidade em relação a esse quadro maior que tem embaixo, né? Então, vou trabalhar aqui o sol, jogar ele mais aqui para a esquerda do que necessariamente aqui no canto, aqui no meio, fazer ele um pouquinho menor também. Né? Nuvem, para reforçar essa ideia, né, de que são quadros contíguos, né, posso fazer essa nuvem vazar e continuar embaixo. Tem alguns pássaros, né, que posso acrescentar. E tá, agora, isso aqui tudo que tá nesse murrinho seria grama. Então, posso daí fazer umas texturinhas para reforçar, né, essa ideia. É grama, mas ao mesmo tempo tem algumas flores aqui no meio, né? Eu não preciso desenhar elas uma por uma, isso é importante. É mais interessante que eu trabalhe essas flores na chave da sugestão, né? Em grande medida, dando a entender que elas são tão pequenininhas que elas são mais visíveis, quase como pequenas massas de cor ali no meio dessa grande relva verde. Então, o que eu vou fazer vai ser uma marcação bem sutil. E daí, bom, a menininha correndo, né? Eu basicamente vou partir dessa estrutura que seria o esqueleto, né? Desse gesto específico, né? Dessa intenção da personagem, né? Ela tá correndo, como esse bonequinho palito deixa entender, né? Da direita para a esquerda. E agora eu vou usar essa mesma estrutura, né? E desenhar em cima dela para elaborar um pouco melhor essa anatomia, né? Desse personagem. Então, cabeça, né? Posso estabelecer como um círculo, né? Faço algumas linhas guias apenas para poder entender para qual direção ela vai estar olhando, né? Então a gente vai estar vendo a cabeça dela quase de perfil, né? Olhando para esse sentido, mas não total de perfil, né? A gente vai estar vendo um pouquinho também do outro lado, do outro olho, né? Entender o pescoço, né? Aqui eu vou fazer uma pequena marcação da orelha, caixa torácica. É, aqui são bolas que eu vou colocar o ombro, né? Pensar essa espessura do braço, né? Bola para as articulações, né? Cotovelo. E aqui marcar a mão. Lembrando, né? Uma dica importante.
para a maioria das indicações que a gente faz de um personagem correndo, né? Normalmente, para poder compensar esse desequilíbrio que o nosso próprio corpo se joga na hora que a gente está jogando uma perna em frente à outra, né? Seja andando, mas correndo, isso se torna mais evidente, né? A gente sempre trabalha com uma coisa chamada contraponto, né? O que isso quer dizer? Normalmente, quando a gente tem o braço, por exemplo, esquerdo jogado para frente, a nossa perna esquerda ela está jogada para trás, né? Acontece o contrário daí nosso outro lado, né? Com o braço esquerdo para frente, nosso braço direito está para trás. E daí com as pernas invertem, né? O braço esquerdo implica a perna esquerda para trás e o braço direito atrás implica a perna direita para frente, né? Isso tudo porque a gente está lidando, mesmo que a gente não perceba, com essa compensação de pesos, né? Em grande medida, o andar, né? Esse nosso andar ereto, né? Típico daí da espécie humana como um todo, ele envolve uma estratégia de desequilíbrio muito bem calculada, que nós, a gente nem percebe, né? No nosso cotidiano, mas em grande medida envolve sempre desequilibrar estrategicamente o corpo para que a gente consiga capturar essa nossa queda calculada, recompensando esse peso em outro jogar de corpo, né? Esse gingado, né, que a gente acaba naturalmente fazendo em maior ou em menor proporção quando a gente caminha, especialmente quando a gente corre, é importante a gente levar em consideração, porque garante que a nossa figura pareça dinâmica, pareça natural enquanto ela está correndo para um determinado sentido, né? Então aqui, enfim, o nosso braço direito da figura, né, ele estaria jogado para trás, a gente vira talvez só um pouquinho do cotovelo. Que mais? Quadril, né? E aqui é aquela história que eu mencionei, né? Perna esquerda, né? Tem uma articulação, a coxa, como um cilindro, o joelho. Perna jogada para trás, né? Perna direita, ao contrário, né? Repare que eu posso mudar, né? Se eu sentir que tá muito exagerado, né? Como é o caso do que eu tava sentindo com a perna direita, né? Parecia que ela tava mais fazendo espacato aí, digamos, do que correndo. Eu posso, enfim, mudar um pouco esse ângulo, né? E por isso que é importante trabalhar em esboços, né? Na maneira que a gente consiga ir alterando essa imagem sem muito compromisso com que a gente se propôs a fazer inicialmente, né? Claro, mantendo o plano geral, mas sem que a gente se preocupe em, ah, meu Deus, eu preciso fazer essa figura ficar dentro daquela proporção que eu pensei inicialmente no RAF. Não. Se você estiver elaborando esse desenho e perceber que a composição está pedindo, né, que a figura fique menor, você pode ir mudando isso na medida que você for elaborando os rascunhos sem problema algum. Isso é algo que a gente vai adquirindo com o passar do tempo, né? Essa intuição, né? Esse senso de proporção de uma coisa para com a outra, né? Em um todo de uma mesma imagem. Então, vamos lá. Passando aqui agora para nosso esboço. Temos aqui a nossa figura mais ou menos colocada, né, centralizada aí dentro dessa composição. E para tanto, enfim, é uma etapa ainda intermediária, né? De longe não é o nosso desenho final. Então, a gente pode fazer o que a gente fez também, para com esse desenho mais bruto, né? A gente pode reduzir a opacidade dele. Criar uma nova camada por cima, chamar de rascunho 2, né? Travar que tem por baixo. E agora eu posso refinar ainda mais, né? Inserindo agora alguns aspectos de fisionomia, de figurino, por exemplo, né? Minha paisagem talvez nem tanto, né? Eu como estou me propondo a fazer alguma coisa com uma pegada um pouquinho mais cartoon para essa página.
A paisagem, assim como um todo, seria mais ou menos essa, né? Talvez eu poderia refinar algum aspecto da árvore, né? Ali do das suas folhas. Mas no caso do no meu processo criativo, eu gosto de deixar essas etapas assim que são daí menos complexas e resolvê-las quase que diretamente ali no processo de arte final, né? Porque a grande vantagem do de se trabalhar nesse suporte digital é justamente essa, né? A gente está lidando com um meio que tem daí infinitos Ctrl Zs, né? Então, mesmo que a gente erre um traço na arte final, a gente tem essa possibilidade de desfazer e ir alterando as coisas em tempo real, né? On the fly. Então, o que a gente vai se propor aqui é tentar fazer um refinamento da nossa personagem específica, né? Da nossa menininha. Muito ajuda também, né? A gente trabalhar com traços de cores diferentes, né? Se eu quisesse deixar essas múltiplas camadas em uma perspectiva na qual eu consiga separar isso muito claramente no meu traço preto, né? Que seria o do meu lápis, né? Do meu esboço final ou da minha arte final, né? Mesmo propriamente dita, feita com o nosso nanquim digital, digamos, né? É, muitos quadrinistas adotam isso, né, no seu próprio processo criativo, né? Trabalham com grafites coloridos ou mesmo esboçam essa figura com um lápis de cor, embora nesse caso seja mais difícil de apagar, né, o esboço. Mas trabalham com um lápis azul, por exemplo, né, porque ele é um lápis que aparece pouco, né, que ele é facilmente apagável, né? Tanto se a gente for digitalizar, né, esse desenho no scanner mesmo, né? E daí a gente consegue manipular essa imagem de maneira que esse azul fique bem fraquinho, né, quase desapareça. Ou mesmo no digital se torna um padrão interessante para a gente poder distinguir melhor essa sobreposição de esboços, né, na medida que a gente vai daí elaborando o todo da imagem. Nesse caso, eu estou conseguindo me virar a princípio bem com todas essas camadas com um traço relativamente escuro, né? E uma vez que não se trata de uma composição muito complexa, mas que também pode ser resolvida com relativamente poucas camadas, né? Então aqui no caso, eu posso daí, a título de demonstração, né, mostrar para vocês como ficaria talvez essa figura com outro traço, né? Posso tentar trabalhar com um traço em vermelho para esse esboço, né, no sentido de distinguir melhor com o que está aqui embaixo. Para mudar a cor, né, do traço é simples, tem essa roda de cor aqui no meu canto superior direito, né? Então eu posso clicar e arrastar até eu encontrar uma cor que me agrade, né? A título de esboço. Então, tenho certeza que estou aqui na camada rascunho 2. Então só preciso daí né, fazer daí seguir as linhas guias, né, que eu indiquei, né, pensar que essa menininha talvez esteja com os olhos fechados, né, sorrindo. Orelha. Não é o traço final ainda, só estou tentando entender o que é essa personagem. É. Que mais? Cabelo. Lógico, né? Como ela está correndo, né? Essa resistência do ar vai fazer o cabelo dela ser jogado para trás. Então, né? Posso fazer um cabelão. Pensar que ela pode ter um rabo de cavalo, por exemplo, que pode estar flutuando aí ao sabor do vento. Né, engrossar esse pescoço, como eu engrossei. E aproveitar que eu fiz daí esse contorno, né, das formas, né, dessa espessura do braço, né, e começar a vestir essa figura, né. Aqui lembrando, né, que a gente não vê muito do outro braço, né, porque ele tá meio jogado para trás. Essa camisa estaria jogada para trás, por exemplo, né, porque ela tá correndo num sentido diferente.
Se eu estivesse usando uma sainha, por exemplo, o processo seria parecido. E aqui, enfim, vou colocar um tênis qualquer nela. E tá aí, ó. Eu acho, enfim, que ela talvez tenha ficado um pouquinho alta para a criança que eu tinha em mente inicialmente, né? Então, como que eu posso mudar isso, né, on the fly, se eu achar necessário? Adivinhe, né? Posso usar essa ferramenta de seleção, pegar, por exemplo, eu achei que ela tá muito pernuda, né? Então, eu posso fazer essa seleção da parte de cima do corpo dela, né? E usar daí essa ferramenta de mover. Daí posso só voltar aqui para o meu pincel. Uma funcionalidade interessante de todo pincel que vocês ativam é que se eu usar a tecla E, né, eu ativo esse ícone, percebam? Ó, E, eu ligo e desligo esse modo borracha, né? Que como o próprio nome indica, né, se ele estiver ligado assim, ele transforma o pincel que eu tô numa borracha. Eu tenho que tirar ele, apertar E de novo, para daí ele virar a ser o traço de novo. E agora sim tem uma menininha mais. Uma proporção mais próxima de fato de uma criança da idade que eu tinha em mente, né? Daí, obviamente, poderia fazer o mesmo se eu quisesse para as outras partes da imagem, né? Né? Pensar, eu poderia já, sei lá, imaginar como seria a textura desse tronco. E por aí vai. Mas enfim, acho que a ideia geral vocês captaram, né? Para vocês verem, né, como que ficou. Né, vou esconder rapidamente essa camada, né? Então, aqui tinha meu RAF, né? Aqui eu fiz a opção por fazer um traço em azul, né? Como o segundo esboço. O mesmo RAF que eu tinha antes, né? Ele só tá um pouco clarinho demais aí para vocês verem. Vou só aumentar a opacidade dele rapidamente. Então, exatamente o mesmo RAF de antes, né? Daí, enfim, o mesmo processo. Aqui no caso eu optei por fazer um traçado em azul, né? Definindo um pouco melhor daí a figura da menininha. Aqui eu deixei ela mais baixinha do que eu tinha colocado inicialmente. Mas já, enfim, também pensando o lugar onde eu reservaria para colocar os balões de fala, né? Que são essas formas, enfim, dela falando alto, né? Dos próprios personagens aqui. Por cima desse esboço, né? Então, vou ativar aqui, né? Deixando eles todos sobrepostos, né? Esse mais fraquinho, que estava em primeiro. Esse mais forte, em traço azul. Daí fiz um outro por cima, né? Só me dedicando às figuras, né? Porque eu estava relativamente satisfeito daí com os elementos da paisagem. E daí trabalhando daí com o lápis vermelho que eu fiz agora há pouco para vocês, no intuito de elaborar um pouco mais da anatomia, né? Então a minha menininha de fato ficou bem mais baixinha do que eu tinha colocado. Mas o processo de elaboração, né? Reparem, né? De seguir as linhas guias, né? Mesmo para esse rosto, né, mais complexo, né, de uma figura adulta, a gente estabelece, né, esse mesmo processo de pensamento, né, do esboço. Aqui ela estava até olhando para um outro lado, daí no processo de fazer a segunda camada, né, eu faço ela olhando para um outro, e daí em cima dessas linhas, né, eu coloco elementos, né, da fisionomia próprios, né, olhos, nariz, boca, né, seguindo
algo próximo das proporções que a gente comentou lá no nosso primeiro encontro, né? Estabelecendo daí os diferentes elementos. Né, que nos são úteis, né? Então, temos mão, temos daí partes do corpo, aqui temos daí ela encostada, né, no ombro desse sujeito. Deixa eu diminuir um pouco o nosso zoom, né? E aqui a fala desse personagem que está fora do campo, né? Fora do quadro, e a gente não consegue identificar quem que ele é a princípio, como eu disse antes. Então, vocês podem ver, né, todo esse processo como se deu, né, desde o Raf, né, do esboço inicial dessa resolução gráfica da sequência de ações planejada para uma página específica e como que ela se desenvolveu por sucessivos esboços, né? Aqui no caso trabalhando até com cores diferentes para poder separá-los, identificá-los mais facilmente aí no meio do processo todo. E daí, como arte final, né? Isso tudo eu fiz usando exatamente esse mesmo pincel que eu demonstrei para vocês, né? Essa mesma, opa, ferramenta aqui do lápis escurinho, né? Mas se eu quisesse, por exemplo, fazer uma arte final, né? Eu gosto, né, de um traço específico de arte final que lembra um pouco mais Nanquim. Então, o que eu tenho que fazer é basicamente garantir que todas as camadas, enfim, minhas de esboço estejam travadas. Normalmente, esse trabalho de arte final, né? Que se eu estivesse fazendo isso no papel, envolveria eu vim com uma caneta ou com um pincel cheio de nanquim e fazer o traço preto por cima do lápis, né? Para que eu possa apagar daí tudo com a borracha e o traço preto, enfim, da arte final fique. Mas aqui no caso, né? A estratégia é muito simples. Basta eu criar uma camada, opa, por cima de tudo, né? Aqui eu estou nessa pasta chamada Pronto, né? Que envolve um pouco desse esboço tudo já encaminhado. Mas aqui dentro, né? Eu crio uma camada por cima. Vou pintar três, vou chamar ela de arte final. E daí eu posso selecionar um outro pincel que tenha mais a ver, como esses da categoria Ink, né? Pegar esse aqui, vou voltar para o meu preto, para o meu lápis preto, né? Para tanto eu posso usar a tecla de atalho D, né? Que vai resetar as minhas cores, né? Vai fazer com que eu tenha daí o preto como minha cor de escolha, esse branco como uma cor alternativa, né? Que eu posso daí trocar entre elas usando o X do teclado. Né? Então reparem, né, que aqui em cima eu estou mudando do preto para o branco, mas eu quero que o meu preto seja a minha cor de escolha. E daí eu começo a desenhar. Acho que o meu, enfim, reparem, né, que o meu traço do meu lápis está um pouco grosso demais, né? E para tanto tenho dois jeitos de diminuir, né? Eu posso clicar com o botão direito, por exemplo, e daí eu tenho uma série de ferramentas de acesso rápido do meu pincel, né? Posso brincar, inclusive, né, com esse tamanho aqui, com o giro do meu papel usando essa ferramenta rápida, né, de clicar com o botão direito em cima do canvas, né? Deixa eu zerar ela aqui. E aqui tem, enfim, o tamanho do pincel, né? Que aqui tá uma espessura de 40 pixels. Eu posso diminuir ela aqui, posso diminuir ela aqui em cima com o meu pincel selecionado. Reparem, né, que agora o ícone ficou muito pequenininho. Antes ele estava gigantão, assim. Então clico, arrasto, diminuo, né? Ou eu posso usar daí o meu abre colchete ou o meu fecha colchete no teclado, né? Até que eu ele vai, ó, aumentando, diminuindo pixel a pixel, até eu ter uma espessura que eu acho que é interessante, que corresponda a esse meu traçado de rascunho, né? Daí eu posso só seguir o máximo, o melhor que eu puder essas linhas, né? Posso até colocar um pouquinho mais. E o legal é que é um tipo de pincel que ele acompanha a pressão que eu exerço na minha caneta, né? Quanto mais peso eu aplico na minha mão usando a caneta, mais grosso ele deixa esse traço, né? Assim como do mesmo jeito que eu estou fazendo com uma canetinha hidrográfica, por exemplo, né? Se eu desenho ela bem leve, esse traço vai ficar muito fininho. Se eu carco essa caneta muito no papel, obviamente o traço vai ficar mais espesso. Então é o mesmo pensamento, né? E daí é acompanhar, né? Não preciso seguir também muito à risca essas linhas do esboço.
Mas ele já dá uma cara. Mais interessante, né? E daí, ao pensar em arte final, é interessante levar algumas questões em consideração, né? O quão fundo está esse meu elemento em relação à composição, né? É interessante eu tentar representar com traços mais espessos aquilo que está mais perto, digamos, da minha câmera, mais próximo do olho do meu espectador, né? Então essa árvore, possivelmente, que está muito mais à frente do que essa menininha que está correndo por trás dela, ela seria representada por uma espessura de traço de arte final maior, né? Então, só deixa eu finalizar aqui. Meio que rapidamente. Até criei umas mechas de cabelo a mais voando. Mas enfim, ó, posso até apagar esses esboços, né, para vocês verem como que fica, né? Só a moininha correndo, esqueci de fazer a sola do pé dela. Deixa eu voltar o troço. Porque a gente vê um pouco embaixo do tênis dela, né? E daí, essa árvore que está em primeiro plano, acho que possivelmente decidiria fazer ela com uma espessura de traço maior, né, para poder colocar ela, dar essa impressão de que ela está em um plano mais à frente do que a menina. E mais à frente do que as montanhas, por exemplo, né? Como elas estão ali no fundo, possivelmente seria uma das regiões aqui da imagem que eu representaria com o traço mais fino possível, né? Para poder também distinguir elas, né? Dá essa impressão de que é algo que está bem ali na distância, né? Não tão fino assim, mas. Aqui posso usar o E também. Modo borracha de todo brush, todo pincel. Aqui voltei com um traço mais grosso. Reparem que eu nem mudei a espessura, né? Aqui eu só deixei a mão bem pouco leve, bem leve em relação ao meu papel, digamos, né? Só para conseguir fazer esse traçado mais fininho. Né? Então, reparem, né? Um elemento com o traço mais espesso, ele é imediatamente traduzido para os nossos olhos como sendo alguma coisa muito mais em primeiro plano, né? Ou um plano mais à frente do que os elementos com o traço mais fino. É uma maneira de incorporar o que a gente chama de perspectiva atmosférica, né? Que é aquele efeito que a gente tem, né? De algo que está muito à distância, parece que ele perde definição, né? As montanhas que estão muito distantes, né, muito ali ao fundo, na linha do horizonte, parece que elas vão ganhando mais cor do céu e ficando com suas características próprias, assim, bem mais borradas, né? Então a gente garante, simula de certa maneira esse efeito por meio dessa diferença entre espessuras de linha.
né, aqui posso sugerir o que de tronco. Mas enfim, o processo, basicamente, de arte final, uma vez tendo o esboço estabelecido, é basicamente esse, né? Fazer, enfim, a sugestão aqui do fundo, né? Eu não gosto muito de tentar fazer vários riscos, a não ser que eu queira incorporar essa textura, né? Esse traço que a gente faz, né, tentando fazer uma linha só, é o que a gente chama de traço cabeludo, né? Ele pode ser útil para algumas ocasiões, e no nosso caso até pode, né? Porque a gente está tentando representar uma grama. Mas a ideia, pelo menos no jeito que eu gosto de fazer arte final digital, é tentar resolver isso com o gesto mais direto possível, né? Opa, muito grosso. As graminhas, né? Tem um arbustinho ali do fundo também. A gente pode indicar. Por aí vai, né? Na medida que a gente for daí pegando esse esboço e fazendo a arte final por cima, vamos ter algo parecido com isso, né? Aqui eu não forcei tanto a barra, né, na espessura do traço, mas percebam, né, que há de certa maneira, né, especialmente nessa comparação entre montanhas e árvore, né, uma diferença de espessura de linha. Então, aqui eu posso apagar os meus esboços, né? Enfim, aqui eu só vou escondê-los a princípio, clicando no olhinho, deixando eles apagadinhos aqui, e só deixar minha camada de arte final aparecendo, né? Então, tá aí o meu traço, né? Minha arte final digitalmente feita. E pra cor, né? Como que a gente faz? Bom, eu mencionei que essa camada que a gente está trabalhando, ela não é branca, branca de fato, né? Ela é branca porque tem esse papel branco por trás, né? A rigor, o que a gente tem de fato nessa camada aqui é só o traço preto. Então, quando a gente pensa em cores, né? A gente está pensando em algo que está por baixo do traço, né? O traço seria, digamos, de arte final, esse mais tradicional, de algo que remete a nanquim, ele está meio que por cima das cores. Então, quando a gente pensa em cores, a gente tem que pensar em algo que está por baixo dessa camada, mas que é possível de ver, uma vez que o nosso traço como um todo ele está nessa camada transparente, né? Fica muito evidente, uma vez que a gente percebe, né, que tem de fato o traço preto, mas o que tem em volta, assim, quase que a gente está vendo aqui, quase pixel a pixel, né? Mas aqui, de fato, né, como essa gradezinha permite em antever, né? O que não, o que está, entre aspas, em branco, né? Branco por causa dessa camada de background que eu acabei de apagar, né? É na verdade transparente. Então, por baixo de tudo, né? A gente pode criar a nossa camada de flats, né? Então, sempre quando a gente pensa em cores no formato digital, a gente tem que pensar inicialmente nessas grandes áreas de cor que a gente vai selecionando e a gente pode trabalhar em cima delas com luz e sombra, né? Então, selecionando e criando essas áreas usando essas ferramentas de laço, né? De seleção que eu apresentei para vocês no começo da aula. Então, por exemplo, né? Eu posso pegar, por exemplo, esse quadro em específico, né? Criar uma camada por baixo de tudo, mas em cima do branco do meu papel, né? O meu branco do papel agora está travado até, para que eu não pinte nele por acidente. Daí eu começo a pensar sempre da área mais geral de cor para mais específica, né? Então, se eu tenho muito mais céu aparecendo na minha imagem, né? Eu vou primeiro pintar tudo com esse azul do céu e daí eu vou fazendo seleções cada vez menores e tentando alinhar essas áreas de maneira onde eu consiga ir aos pouquinhos chegando na minha cor, né? Então, a primeira coisa que eu faria, né? Seria, por exemplo, nesse quadro específico, né? Fazer uma seleção dele inteiro. Opa! Acabei redimensionando aqui sem querer minha área, né? Segurando o Shift aqui, eu vou corrigir essa seleção aqui embaixo que não pegou tudo, mas bom, aí não importa tanto na verdade. Mas agora eu vou escolher esse azul, né? E o pensamento dessa roda de cor, né, em grande medida se dá imaginando que aqui na roda, no anel, a gente tem as matizes, né, que são as cores propriamente ditas, e aqui nesse triângulo a gente brinca com o brilho
e a saturação, né? O quão escura essa cor é, o quão saturada, carregada, forte essa cor é. É essa cor que a gente escolheu no anel de fora, né? Então eu escolho azul claro e aqui dentro depois eu brinco com a intensidade dessa cor, né? Com a minha seleção toda feita nesse quadro, né? Eu vou usar. Uma tecla de atalho aqui. Opa. Só um instante, que meu teclado acho que travou. Ah, não que tenha travado, né? Na verdade, eu não criei a camada que eu deveria de fato criar sobre a camada de background. Agora sim. Deixa eu só ver. Enfim, né? Então eu poderia usar aqui, ó, o Shift Backspace, né, que ele vai basicamente preencher toda uma seleção com essa área do azul que eu selecionei. E daí, feita essa seleção, eu vou pegando aspectos específicos, né, com o laço, por exemplo. Daí eu vou colorindo a copa dessa árvore, né? E daí não precisa ser a cor de fato final, mas mais uma cor talvez próximo bastante para que daí eu consiga, por exemplo, né, jogar um verde qualquer aqui, Shift Backspace, né, para preencher. Daí, claro, eu preciso ser bastante caprichoso e selecionar essas flores, essas bordinhas de flores com laço, né? Mas se eu não gostei de uma cor, eu posso modificar ela, enfim, usando essa ferramenta de seleção, que é a varinha mágica. Clico em cima dela, né? Ela vai me selecionar essa cor e daí eu posso, enfim, pintar ela, escolher um outro verde, por exemplo. E sobrescrever, né? Usar o Shift Backspace de novo, né? Ou usar uma tecla de atalho chamada Ctrl U, que daí eu consigo mudar essas três propriedades que eu mencionei da roda de cor aqui em cima, né? A matiz, que seria a cor propriamente dita, né? Se eu quiser uma árvore azul, por exemplo, eu consigo, né? Daí eu brinco com a saturação, se eu quiser deixar ela menos, mais acinzentada ou mais ou com verde mais carregado. E a luminosidade, né? Se eu quero deixar ela bem clara, quase que no branco absoluto, ou bem escura, quase que no preto absoluto, né? Daí, enfim, aqui esse check permite ver o que era a cor antes e o que é ela agora, né? Depois que a gente modifica, né? Usando essa tecla de atalho, né? Esse pensamento, né, de pensar do geral para o específico, precisa ser feito, enfim, para a imagem como um todo, para cada um dos quadros, até o momento que a gente tenha algo parecido com. Opa, não vou voltar para todas as etapas, com isso. Né? Então, mesma estratégia que eu demonstrei para vocês, para cada quadro, enfim, como a página toda se passa no mesmo ambiente, né? A primeira coisa que eu fiz foi basicamente pintar eles todos de azul. E daí, em cima desse azul da cor do céu, eu fui daí criando, né, fazendo essas seleções para preencher daí a cor das montanhas, desse arbusto, da grama, dessas partes da minha linha, sempre usando, no meu caso, né, as ferramentas de laço, né, porque eu tenho esse problema de sempre fazer arte final com o traçado aberto, né, não dá certo de usar, por exemplo, ferramentas como o balde de tinta, né, que ele consegue pegar uma área que, por exemplo, tem o contorno fechadinho, e daí você joga o balde de tinta e ele preenche ela certinho, né? No meu caso, na maioria das ocasiões, eu sempre preciso usar a ferramenta de laço, porque meu traço nunca é bastante fechado. Então, do geral para o específico. E daí, o que é legal, uma vez que a gente faz essa colorização, né? É partir para usar essa mesma ferramenta da varinha mágica, que a gente aciona usando o W também do teclado, né? E aqui, opa, estou selecionando ainda a camada de baixo, vou até travar. E aqui nessa outra que eu chamei de flats, né? Eu posso selecionar, por exemplo, essa árvore e brincar, duplicar de preferência, né? Seria interessante uma vez que a gente faz essas cores chapadas, né? A gente faz uma cópia desses flats. Deixa eu só colocar ela mais, fazer aqui nesse botão da duplicação. Jogar ela aqui para baixo. Aqui, boa.
E daí, com a seleção feita, por exemplo, posso vir por, com um tonzinho de amarelo, se eu quiser imaginar, por exemplo, a cor desse som, né? Um amarelo clarinho. Daí, com a seleção feita, né, posso pegar um tipo de pincel que tenha a ver, né? Usando o B. Sketch. E usar, por exemplo, esse aqui, que parece uma coisa meio lápis, né? E ele é bem fraquinho, então eu consigo seguir o sentido da luz e deixar essa. E começar a pensar cada uma dessas áreas em termos de luz e sombra, né? Se eu quiser esconder essa seleção, né? Se essas formiguinhas caminhando na tela estão atrapalhando eu posso usar o Ctrl H, que daí vai esconder, mas vai manter a seleção ativa. Né? Então, essa parte da árvore fica mais iluminada. Né? Ctrl H, eu posso fazer ele aparecer de novo. Se eu quiser fazer sombra, evitar fazer sombras com pretos, né? E escolher daí cores mais frias, né? Como azul, por exemplo, né? Um azul mais esverdeado, mais carregado no escuro, talvez. E no caso desse pincel, né, que eu escolhi especificamente, dá para brincar de maneira a ver como que ele se mescla com esse verde da copa da árvore, né? Então percebam que ele já ganha um quê de volume, né? A mais em comparação com o que estava antes. Ao todo, né, fazendo esse processo área por área, né, e tendo, enfim, em vista essa consistência da onde está a minha fonte de luz, né, onde está posicionado o meu sol e como que ele vai deixar algumas áreas da minha massa de cor, das minhas massas de cores, né, iluminadas e outras na penumbra, né, eu vou chegar a um todo que seria mais ou menos assim. Né, onde daí eu decidi fazer sombras aqui que são mais magenta, né, mais rosinhas, digamos, né? Tem um quezinho de azul, especialmente essas áreas de grama. Mas o princípio, né, de refinamento das cores em grande medida é esse, né? Sempre trabalhando do mais geral pro mais específico. E esse, minha gente, foi um grande sobrevoo em relação a todas as possibilidades de trabalho que existem para com o Krita enquanto uma ferramenta muito útil de criação de desenhos e pinturas em suporte digital. No mais, fortemente recomendo que vocês explorem daí o programa, né, por conta própria, a partir de tutoriais, mas também quero me colocar à disposição de vocês, caso tenham alguma dúvida, caso queiram perguntar algum aspecto, né, alguma funcionalidade específica desse programa através de uma das minhas redes sociais, né? Estão aí meus contatos de e-mail, né, meu site, portfólio, Facebook e Instagram, né, para aqueles de vocês que quiserem me contatar aí pelas redes sociais diversas. E no mais, é isso. Gostaria de deixar a vocês o meu muito obrigado pela atenção e reforçar aí o agradecimento da minha parte à Secretaria de Cultura de Hortolândia, Prefeitura de Hortolândia, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo e Governo Federal, por possibilitarem, né, o advento da Lei Aldir Blanc, que tornou esta e muitas das atividades aí culturais realizadas no nosso município, né, capazes de serem realizadas, né, no decorrer desses meses todos, né? Muita coisa legal está surgindo aí. Então fiquem atentos aí às novidades no canal do YouTube da Secretaria, nas minhas próprias redes sociais. E é isso, gente. Caso vocês não tenham nenhuma outra dúvida no chat, eu me despeço por hoje. E semana que vem a gente virá comentar sobre aspectos próprios da publicação de uma HQ, tanto no meio digital quanto no formato, digamos, mais tradicional, mais roots de uma fanzine, né? Pensando não só no formato da publicação propriamente dito, mas também em suas possibilidades aí de financiamento e talvez, enfim, abrir um espaço para falar em que medida tem sido possível viver de quadrinhos no Brasil, né? O que talvez seja a pergunta de muita gente que
esteja aí se iniciando profissionalmente na área. Então, muita gratidão, se cuidem, e a gente se vê muito em breve, semana que vem. Até mais, pessoal!